Vender mais é fácil, mas como? Você acha que está vendendo pouco no seu negócio, mas não sabe por quê? Eu sou o Juliano, gerente de marketing da Meifácil, e hoje eu vou te ajudar a traçar uma estratégia de vendas para você ter sucesso no seu negócio. Vamos lá? Essa é uma minissérie de 4 capítulos aqui na Meifácil para você, microempreendedor individual. Faremos você analisar 4 frentes do seu negócio: produto, preço, praça e promoção. O que você precisa para montar uma estratégia de vendas? Antes de tudo, é conhecer o seu cliente. Se você ainda não viu o vídeo de como conhecer seus clientes, clica aqui nas anotações e assista. Mas volta aqui, não esquece de mim não. Hoje vamos falar do P. Produto. Quais são os primeiros passos para você definir ou melhorar o seu produto? Primeira coisa, defina os atributos. Mas o que são atributos? O que você oferece como produto ou serviço? Qual é o seu ponto forte? O que te diferencia da concorrência? Por exemplo, você vende milho cozido, mas o seu é o único milho que vem com molho barbecue da região. Isso deve ter ficado bom. Então o seu atributo forte vai ser esse: o único milho cozido e o barbecue. Mas isso pode ser uma opção, porque nem sempre precisa ser algo incremental para ser considerado um atributo. Seu atributo forte também pode ser o preço, a forma de pagamento, pode ser um ingrediente especial ou até mesmo algo intangível, como o bolo de milho da vovó, que é o único que tem o gostinho caseiro. Beleza, mas como identificar esses atributos ou esses diferenciais? Faça essas perguntas básicas para o seu negócio. O que mais conquista as pessoas? É a maquininha de cartão na hora de fechar a venda? Ou o seu serviço é o mais rápido da região? Ou você é o único que atende de madrugada? Lembrando que essas dicas são para evoluir, tá? Você deve definir esses atributos do seu negócio para conseguir conquistar o seu cliente. E na hora de vender, precisa ficar bem claro o porquê que ele vai escolher você e não o concorrente que está do seu lado. Como aplicar esses atributos? Depois de identificá-lo, você vai ter que deixar bem claro para o seu cliente, seja na propaganda, seja no seu atendimento e, claro, no próprio produto ou serviço, por exemplo, na embalagem. E vamos lá, né, pessoal? Esse atributo tem que ser verdadeiro, não vamos fazer propaganda enganosa. Beleza, o meu produto está bem definido e bem comunicado, mas as minhas vendas ainda não aumentaram. E agora? Diversifique, ofereça outras opções de produto. Pense no que mais você pode oferecer além do que você já oferece. Você vende o milho salgado? Ofereça algo doce, uma pamonha, ofereça também a bebida, quem sabe um combo. Diversifique de acordo com a necessidade do seu cliente. Às vezes você oferece um produto super completo, 1 milhão, mas o cliente nem tá com tanta fome assim, ele quer só 1 milhinho. Pronto, faça uma versão menor. Agora vamos lá, convido você para fazer esse exercício para o seu negócio. Coloque aqui nos comentários quais são os atributos do seu produto ou serviço, que eu vou te ajudar a entender onde você pode melhorar ou onde tem oportunidade aí. Não perca a próxima aula aqui desse mini curso, que a gente vai falar sobre preço. Vai ser muito importante, fica ligado. Inscreva-se na TV Meifácil e ative as notificações para não perder nenhuma novidade. Até a próxima aula, pessoal.